só farma. Aham. Vou pegar o baú aqui, eu acho. Tá, farmando. Vai derrubar? Ah, mano, aqui. Vem cá. Tá que chega? Box aqui, box. Tá indo? Chorei, chorei. Mano. Tá, fica, só fica vivo, só fica vivo. Ele tá aí, tá aí. Horrível! Cara usando a minha aranha, vou depois. Tá. Gente, vem. Usa lá na frente. Já tem aqui embaixo. Ai, caralho! Tô subindo. Só pra eu grudar, fiz isso. Agora pra olhar a parte. Não vou pra gente matar um cara e a pá. Ali, ali, ó. 49, estrei. 20 na guard. Ah, tá, chilling, facota. Roda mini. Nossa, errou. Vai dar um splash. Aí deu no gás, matei. Tá, bora aqui. Listei. Ah. Pulei na árvore. Usa de novo, tem. Ficou baixo. Usa umas 3 vezes. Eu tô muito confiado. Eu tô contigo, tô contigo. Matei aqui. Eu passei. Tem uns caras do lado aí. Embaixo, spamando. Tá. Cuidado na frente. A gente tá acima, de bastante. E 30. Vai dar mais um splash. O cara vindo. Aqui, ó. Aqui 30 sim. White, 30 White. Tá. Tô contigo. Vou dropar metal. Pode olhar atrás. Tá. 90. Aqui embaixo. Relaxa. Safe agora. Tá. Aqui. Vou estar. Merda. Safe. Vou dar um pouco, vem. Tá. Vem. Agora a gente vai parar e vai usar minha aranha, tá? Ah, cuidado. Cuidado, vai chegar a cara. A gente vai pra dentro do gás. Cuidado. Vem cá, fica pra cá. Desce um pouco e usa. Aham. Usei. Vou parar aqui mais ou menos, ó. Tá. Tô contigo. Parede da trás é muito. Aham. Caramba. Spamando. Vou dar uma splash. Acabou a splash. Tá. Aqui, fica aqui. 29, está ali. Aí tá no louco. Ó, aqui vindo. 90. Ah, na frente. Tá, vem. Vamos abrazar. Calma. Tá ruim de lá. A gente espera sempre abrir um pouco, a gente vai pra lá. 40. Vamos usar. Vem. Tô contigo. Cheat, o raio tá na merda. Chama. Calma. Puxa. Calma. Chegou o cara. Relaxa. Desce, eu tava sem bala. Consegue? Tá, consigo. Pera, tô indo. Boa. Sabe. 200 de madeira, sabe. Tá, tem pouco também. Vem cá. O aqui. Eles estão na madeira ainda, tá? Cara, esse aqui? Tá. Aqui, solo. 90. Chin. Botei parede na raiva. Voltou, relaxa. Aí, aqui, editei. 100. Aqui, mano, quem olhou esse cara? Calma. Aqui, editei. Em cima. Tá, tem 4 builds. Tá, eu tenho 100. Perfeito, metade. A gente vai ter que descer, tem umas builds nossas. Calma. Tá. Ah. Ah, contigo. Vem cá. Esse é pra onde? Ah, tá. Ando grudado. Aqui, vem. Peguei. Engole, esse cara tá solo. Engoli. Não falta tudo. Estourei esse muito white. Segura um pouco dentro do gás. Dá. É cuidado em cima. Ai. Fica aí. Não, GG, tá pra vocês, tá bom, tu bota. Pior que eu acho que eu não vou pegar aqui, dependendo, vai rilar. Acabou a surge. Uma skin é roxa, matei. É ele mesmo. Será que dá pra pegar finish? Matei. O outro tava longe, não vai rilar não. Achei o outro, tava ali. Cuidado. Não, pior que eu acho que vai rilar. Aí esses caras matei já. Ai, boa. Mano. Dropa hard. Homem-Aranha não é evento. É o Geyser. Tá, vou ficar aqui atrás, tá? Sim. É só cuidado, é tipo, os caras do céu. Fazendo, né? Tá. Ó, cuidado, o cara caindo aí. Acho melhor subir mais um pouco, velho. Subi. Vai subir um pouco. Palmando. Acho que palma. Tem uns caras embaixo de mim. 25, estrei. Boa. Tá, vou spamar eles. Aqui. É só esses caras de baixo. Spama eles também. 227. Cuidado, os caras atrás aqui. Vou grudar. Quebrei um cara.
Aqui. Tô chamando, Espera. 30. Tá. Aqui, ó. Cuidado. Chama. Tá. Ó. 7. Grudei aqui. Cuidado, só um. Cara embaixo. Cadê? Tô high. Tô suave. Dei 70, 70 nele, 70 nele. Chama. Aqui, ó. Calma. Tem alguma coisa de hard? Não, só madeira. 350 madeira. Tem que chamar eles, botou. Perfeito. Tá, eles vão querer fazer play, viado. É, então. Sobe mais um pouco, eu acho. Tô olhando. Fica tu aí, eu vou olhar aqui. Ah, subi mais um pouco. 45 balas na R. Ah, é pior que eu não tenho muito, não. Tô com 100 na R e 120 na SMG. Mano, esse cara vai querer fazer play no raio. Aham, eu sei. Vai com certeza. Não, acho que desceu. Tá, eu tô mais em cima. Desceram. Ó, tá ali. Tá ali, tá. Tá olhando, tá embaixo. Tá vendo? Tem arpão. Se tu achar a loot, me fala. Tem cara ali na frente querendo spamar. Tá. Vou voltar pra minha build aqui. Tô olhando aqui. Tô mais aqui em cima. O cara usando a minha aranha. Ah, cuidado. Quebra, quebrei. Viado. Não tá muito grudado. Aqui embaixo. Eu não tô vendo esses caras, não. Tem cara embaixo de mim. Tu marcou a skin? Ó, quebrou. Não, tira. Grudei. Tá subindo. 100. Boa. Tomei cone. Tá, dei 100 no outro de novo. Tô high. Matei um. Tá. Tá subindo. Tô indo. Peguei muito match, velho. Tá indo. Morri. Eu tenho muito healing. O Xixi consegue me healar, dependendo. Xixi. Galera, morri embaixo. Lá no meu loot tem muito healing. Relaxa. Tem 5 splash lá. Tá no high? Fica no high. Aham, tô no high. Eu mimo muito. Matei ele, pegou o loot dele. Eu dei 102 nele antes. Uhum. O cara dentro do gás, usando o lance. Tem muito match. Uhum. Vai ter que começar a descer. Eu sei, mas o problema é que... Ah, vou descer, não, acho que ele não tá mais. Aí, ele tá aí. Nesse metal, assim. Ai, cara. Boa, sobe. Shit, tudo é isso daí. Literalmente. Cuidado com a costa com ele. Presta atenção nele. Atrás. Perfeito. Pera. Tá, continua. Ah, é full build. Sobe. Okay. Ah, lá, gruda lá, sobe lá. Achei um cara subindo. Tem 6 splash também. É essa foca aqui, ó. É, quer dizer, essa é eco. É que tava querendo subir. Sobe. Tá, tenta matar ele. Parou de Homem-Aranha. Ele tá 0 metros. Tô vendo. Os dois. Boa. Pega o loot. Cheat, só tem um duo. Tá, um solo e... Não, dois duos. Eles vão se matar. Só sobe mais. Não, acho que é mais, um não. Duo. Tá. Tá subindo. Nossa, velho. GG, tá bom. Foi estourado lá. Ó. Matei. Nice, GG. Dei 40 só. Eu matei. Consegue pegar a sua. Viado, vai subir e descer a caverna. Tá vendo? Vai subir e descer. Puxa box. Acho de hard. Flash. Tem uma carga. Melhor ir pro outro lado, dependendo. Perfeito. Agora com a direita. Isso, boa. Mas tá freio, eu acho. Nossa. Tem uma carga. Os caras tá presente só já atrás. Tá. Acabou. Escorrega. Matou. Boa. Fecha a box. Cima de 37, tá 36 vivo. Aham, agora eu não vou, provavelmente. Nossa.
Ela tem 300 de hard, mas... não, 200 de hard. 300 metros total. Foi full, pra esquerda. Marcar seco. Vai descer montanha praticamente. Boa. Só vai. Vai atrás, cuidado. Acha box? Boa. Fecha box, cuidado. Box, isso. Dá uma olhada, vê como que tá, depois você vai. Top 15 ainda. Nove build. Boa, pega o loot. Homem-Aranha. Pegou Homem-Aranha, usa. Boa. Pegou muito match, velho. Muito match. Fecha box. Perfeito. Tá safe. Faz mais uma. Isso vai. Top 11, velho. Os caras vão começar a se matar. Bastante cara solo, eu acho. Top 10. Top 9. Perfeito, fecha box. Espera te engolir. É um só. Aí ó, ele tá 0 metros. Acho que ele vai morrer no low lá. É, tem um cara, tem um solo aí, velho, embaixo de você. Aí ó, ele tá solo, ele vai subir, você mata ele. Perfeito. Pegou, sifão, fechou box. Top 7, muito caro pra morrer, velho. É um duo ali. Ah, essa parede é tua, eu acho, ferro. Você mata, perfeito, porra. Desce, pegou muito sifão. Só vai. Fecha box. Top 6 ainda. Muito caro esse fight, tá, velho. Vai te engolir. Aí, tá bom, perfeito. Top 6, top 6. É que eu vou buildar aqui. Aí foi estourado, consegue na escada? 3, 2, 1, vai. Estourei, 30. Matei um. Boa. Quer subir lá? Tem os caras na frente, calma. Chão, tenta pegar aqui, ó. Os caras que querem subir de baixo. Ele tá tomando bora, surge. Bora lá. O cara levando surge, subindo. Que 20 white. Peguei 40 white. Tá. Calma. Tá, morreu, tô batendo lance. Ei. Dá pra chamar. Olha lá, caiu. Olha lá. Vai fazer a... Matei. Deixa a gente lá, velho. Peguei esse loot. Cuidado, é um negócio em cima. Viado, acho que dá. Vem, passa. Passou? Cuidado em cima. Sim, mas só tenta passar. Passei. Cuidado. Cuidado. Pega aqui, ó. Cuidado. Pega as paredes. Pega. Não, pega de baixo também. Pega as paredes de baixo, pega de baixo. Vem, pega essa parede. Botei blindado. Perfeito. Vamos voltar, consegue? Pera. Consegue subir? Não, tem que pegar um loot. Peguei. Sobe. Sim, vou subir. Sobe. Tá, eu peguei muita coisa. Agora não vai voltar. Calma. Passa correndo. Passei. Perfeito. Tô muito max. 2 gols. Tô 5. Tá. Tô 5, 1. 5, 3. Tá, vamos ali. Usa uma lá na frente pra subir a bota da escada. Vou dar da escada. Tô contigo. Perfeito. A cara de Homem-Aranha. Tem uma carga. O cara batendo um lance ali. Pera, dependendo, matou um. Tem uma carga também. Não, tinha. Tá, bora aí então. Vem cá, deixa a parede de lado. Usa no tijolo, ó. Tá, usei no ferro, vou cair aqui. Vou cair contigo. Aí. Perfeito, gente. Eu tenho muito max. Eu tenho madeira. Quantas madeira? Eu tô sem carga também. Só vou garantir, tô bastante max. Tá. Aqui, em cima. Tenta fazer pra ele. A parede era deles. Tem alguma coisa? Não. Não, tem quanto de gorra? Dropa um. Se tiver dois. Lot livre. Aí. Safe. Aham. Vem pra lá. Vou subir. Vem. Aham. Contigo. Para pausar um pouco. Ó, vai terminar. Tá. A gente vai pra debaixo do raio, tá?
Tá. Porque nem a gente consegue pegar o resto. Não, não, não. Ele veio. Desce, desce. Vem cá, comigo, hein, tá vendo? Aham. Um cara solo atrás, tá querendo engolir. Tá meio. Não, pressiona, relaxa. Tá, tem 250 metal. E um pouco de madeira. Eu tenho 250 madeira. Bateu gordo e a gente vai. Tá. Vai correr, tá? Tá, tô aqui chegando. Vem cá, tô correndo aqui. Sobe uma. Uhum. O cara adiantou, pode. 90? Ver. Roubei aqui. Tá. Edita embaixo. Flash? Tá no gordo. Cuidado em play do lado, cuidado em play do lado. Aham. Uhum. O cara não loia. Dá pra ficar nesse cara daqui, cheat. Entra no ataque deles. Aí eu não bati o gol. Não, não, ele viu. Desce logo. Tá. Vem aqui. Tô chegando. Roda as flash. Bateu agora? Não, eu tenho um pouco de mais, tem 7 kills. Olha, caritando. Toma. Relaxa. Agarra a esquiva. Boa, voltou. Toma, Mets. Dropa aí, metade. Em cima. Viu o Bay Box? Box. Não, tinha. Em cima. Aqui, ó. Tá. 100. 100 no outro. Matei um. Boa. Peguei loot, quebra a parede. Tá. Cadê? Tô contigo. Aí tá focando. Tá, vou pegar um loot aí. Não, tem nada, só vai. Cuidado, esse cara tá solo. Tá. Tem uns 4 builds. Tem um cara solo aqui. Zero. Aí, ó. 100. Usou a minha aranha. Ai. Aqui entra, não tá. Tem uma build. Tem. Vem. Zerei. Tá. Aí, ó. Chorei. Pula. Vem pro lado, pula. Pula. Ali. Aqui. Gente, hein. Recarregando. Segura. Aqui, dá pra entrar. Não, calma. Vem cá, faz um pouquinho. Sim. Entra aqui. Zero. Embaixo. Cuidado, cara atrás. Ele vai estar. Voltou. Tá mini. Quer mini? Não tem, troca. Calma, vem pra cá. Não tem o que fazer. Aqui, ó. Matei. Boa. Tome in. Vou pegar o loot. Só vai. Bateu no lance você? Não, tô batendo. Tá, morri. Só garante. Ah. Perfeito.